Pelo Natal, de Daniel Cristo. Pelo Natal, eu exclamo: Jesus volta! E ele volta sim, todos os anos, trazendo toda a tralha e a sua escolta ao local onde eram só bichanos. E aí fica, alguns dias a entreter os miúdos que gostam de bonecos, até o ano novo acontecer e se juntar de novo aos seus tarecos. Mas quando digo volta, senso digo, sem o significado que lhe dão, sendo a expressão do coração. É a bem-querença que prossigo, é o desejo que volte para ficar, que volte outro sim para reinar.